A França comemorou a queda da Bastilha com o tradicional desfile e show aéreo em Paris. Viemos do subúrbio, acordamos às 5 da manhã. Chegamos aqui às 7:30. Não conseguimos um lugar na frente. Mas o importante é estar aqui e presenciar o desfile, porque assistir pela TV não é a mesma coisa. Destaque para os 400 militares indianos que participaram do desfile. A Índia foi convidada de honra deste ano. Viemos porque a Índia foi convidada. Somos indianos, radicados na França, por isso fizemos questão de vir ao desfile. A data, considerada símbolo da Revolução Francesa, reuniu líderes mundiais na famosa Avenida Champs-Élysées. Sempre trago minha escada para poder ver e deixo pessoas que nem conheço subirem para ver também. A festa segue à noite com a tradicional queima de fogos de artifício na Torre Eiffel.